Depois de ser operado às pressas por conta do rompimento do aneurisma que ele tinha na cabeça, Tom acaba resistindo à cirurgia, mas deixa todos muito ansiosos para descobrir se ele ficará ou não com alguma sequela. Acompanhando seu ex-noivo bem de perto no hospital, Vênus fica bastante emocionada, segura a mão de Tom e diz: "Eu estou aqui, Tom, você vai ficar bem, eu sei que vai, sabe por quê? Porque você é um batalhador, um campeão, e porque a gente precisa de você, muito." Ao perceber que o seu filho está abrindo os olhos lentamente, Ramon avisa: "Ele acordou, Vênus. Filho, você está bem? Você sobreviveu à cirurgia, Tom. Você é um guerreiro." Ansiosa para saber se Tom está bem, Vênus questiona: "Tom, você está me ouvindo? Você consegue falar?" Diante do despertar de Tom, a médica vai chegar de repente, deixando claro que esse momento é crucial para eles entenderem se o skatista ficará bem ou não. A doutora Dulce vai começar a fazer alguns testes físicos com Tom e vai dizer: "A audição não foi afetada. Oi, Tom, olha, deu tudo certo na cirurgia. Você foi muito forte. Agora a gente vai começar a trabalhar na sua recuperação. Tom, você consegue mover o braço esquerdo?" Reagindo, Tom vai conseguir mexer o braço e a perna do lado esquerdo do corpo. Logo em seguida, a médica vai pedir que ele também faça algum movimento do lado direito, mas o skatista não vai conseguir. Tom vai fazer muito esforço e, ao perceber que não está conseguindo, vai olhar para Ramon e para Vênus apavorado. Para piorar a situação, Tom também não vai conseguir falar e vai até mesmo chorar de tão nervoso com o que está acontecendo. Ramon vai ficar muito abalado por ver o seu filho nesse estado, mas Vênus vai tentar acalmar o ex-sogro e vai pedir que ele tenha paciência, pois Tom acabou de acordar da cirurgia que ele ainda precisa se recuperar. Pouco tempo depois, Maya também vai chegar para fazer uma visita a Tom no hospital e ficará completamente emocionada por perceber que o publicitário já está acordado. Com os olhos cheios de lágrimas, Maya vai perguntar: "Eu não disse que você ia conseguir, que eu sentia no meu coração que você ia sobreviver à cirurgia?" Já mais consciente do que antes, Tom vai conseguir balançar a cabeça confirmando. Maya vai pegar nas mãos dele e vai dar um sorriso de satisfação por saber que Tom não morreu. Um pouco mais animada, a empresária vai dizer: "As minhas orações são fortes, eu não brinco em serviço." Se esforçando muito, Tom vai finalmente conseguir dizer uma palavra e vai responder: "Obrigado." Querendo que o namorado não faça muito esforço, Maya vai responder: "Você não tem que me agradecer, Tom. Eu queria ter estado aqui quando você acordou, mas eu tinha passado a noite toda acordada. Precisei ir em casa, trocar de roupa, mas eu já arranjei um cantinho na recepção para acampar. Não precisa falar, tenta descansar. Eu só quero que você saiba que eu estou lá fora rezando por você, tá? Eu te prometi que ia ficar do seu lado e eu estou cumprindo." Maya vai seguir segurando as lágrimas, enquanto Tom vai sorrir emocionado por saber o tanto de ajuda que recebeu da irmã de Jéssica. Por conta do skatista ainda estar na UTI, Maya logo terá que se retirar dali, e já quando estiver no corredor do hospital, vai desabar de tanto chorar por conta do sofrimento do seu amado. Pensando em voz alta e tentando ser otimista, Maya vai afirmar: "Você vai ficar bem, Tom, eu sei que vai." Agora, participe com a gente e diga nos comentários o que você está achando da novela das 7 da Globo. Que nota você dá para Maya na novela Família é Tudo? Você acha que Maya deve continuar ao lado de Tom? Ou será que Maya deve deixar o caminho livre para que Tom fique com Vênus? Aproveite e diga também o seu nome e a cidade de onde você está assistindo o nosso resumo. Ah, e não esqueça também de deixar o seu like no vídeo e se inscrever no nosso canal. Já um pouco mais tranquila que Tom tenha sobrevivido à cirurgia, Vênus vai dar mais uma demonstração de que quer esquecer todo o sofrimento que passou e vai resolver impedir que Léo se entregue à polícia como cúmplice de Brenda. Arrependido de ter ajudado nas maldades de sua mãe, o cozinheiro já estará de frente para o delegado e vai dizer: "Eu sei de todos os detalhes, a minha mãe me contou tudo,
O Otto, mesmo cara que tentou matar a gente no chalé. Na época, ele cuidava da administração do bondinho. Minha mãe pagou para ele sabotar o mecanismo e matar o pai da Vênus. Satisfeito que Léo vai ajudar a solucionar o caso da morte de Pedro, o delegado vai responder: bom, vamos começar o depoimento e vou colher todos esses detalhes, assim como a sua confissão. Você disse que cometeu um crime nessa história toda. Léo vai contar tudo o que sabe e estará prestes a falar sobre o seu envolvimento quando Brenda contratou Otto para matar Vênus, mas a neta de Frida vai aparecer no exato momento e vai dizer: desculpe interromper, mas eu precisava falar com o Léo. Assustado com a chegada de Vênus, Léo vai questionar: Vênus, o que você está fazendo? Eu estou para contar que a Brenda mandou te matar, do crime que eu cometi. Salvando Léo de ir parar atrás das grades, Vênus vai contar uma versão diferente do que aconteceu e vai responder: exato, o crime de omissão. O Léo ficou sabendo pela mãe, depois que recuperou a memória, que ela mandou um bandido invadir a minha fundação para me matar. Eu lembro bem dele, devia ter 1,70m, cabelos claros, quase loiro e magro. O Léo acha que devia ter me contado assim que recuperou a memória, que devia ter entregado a Brenda já naquele momento, mas como era mãe dele, ele não falou nada. O delegado vai achar que o suposto crime cometido pelo cozinheiro não é nada demais e vai perguntar: então era isso que o senhor ia confessar? Omissão de comunicação de crime? Olha, eu posso até formalizar isso, mas acho que o importante aqui é o seu testemunho de tudo que ouviu da sua mãe e desse Otto. Confuso, Léo vai ficar quieto e vai escapar de ser preso por ter tentado tirar a vida de Vênus. Chegando na fundação acompanhado da namorada, Léo vai reclamar e vai dizer: você não podia ter feito isso, Vênus. Se mostrando compreensiva, Vênus vai responder: Léo, você cometeu um crime sim, invadiu a fundação, me rendeu, mas eu sei que você só fez isso por pressão da sua mãe. Foi um choque saber que você me escondeu que é filho da Brenda, que foi ela que mandou matar o meu pai, mas você tentou consertar as coisas, estava disposto a entregar a sua própria mãe, se ela não fugisse no prazo que você deu, e você ia fazer isso por mim. Vênus estará muito emocionada e tentando demonstrar que perdoa tudo o que Léo fez, ela vai afirmar: Léo, a cadeia é lugar pra gente como a Brenda, gente ruim, perigosa, e eu sei que você não é assim. Você teve uma vida difícil, foi manipulado por uma mãe perversa, mas você é um homem bom e está tendo a chance de começar uma vida nova, honesta. Esquece o que aconteceu. Feliz com a atitude de Vênus, Léo vai concordar e vai prometer não se colocar mais em nenhuma encrenca na vida. Descobrindo através de Nanda que Vênus ficou sabendo que foi Brenda quem tirou a vida de Pedro, Frida vai ficar muito abalada com a revelação sobre a morte do seu filho. Cada vez mais tentada a acabar de vez com a farsa da sua morte, Frida vai imediatamente até a fundação para encontrar com Vênus, por imaginar que a sua neta esteja precisando dela. Ao mesmo tempo, Hans estará desesperado que a tia acabe com seu plano de ficar com toda a herança dela e vai começar a correr contra o tempo para impedir que isso aconteça. Sabendo que Andrômeda está muito animada com a nova vida de famosa, o vilão vai exigir que Ernesto tire a sua prima do país e a leve para Miami. Ao mesmo tempo, Hans também terá que ajudar Jéssica a descobrir quem está chantageando a Patricinha, já que ele mesmo pode ir parar na cadeia por ter ajudado no atentado feito contra Luca no passado. Recebendo mais uma carta anônima, dessa vez com o endereço para pagar pelo silêncio do chantagista, Jéssica vai contar com a ajuda de Hans para encontrar a pessoa misteriosa que anda lhe mandando mensagens. Mostrando que eles estão dispostos a fazer qualquer tipo de maldade para não serem descobertos, Hans vai entregar uma arma para Jéssica e vai orientar a sua comparsa para atirar no chantagista caso as coisas não saiam como planejado. No final do capítulo, Electra, Luke e Murilo estarão prontos para o encontro com Jéssica e vão armar para conseguir uma confissão da Patricinha para mandar ela de uma vez por todas para a cadeia.